cada pedacinho, além do balé clássico, jazz, contemporâneo, sapateado, zumba, flamenco. O espetáculo é para mostrar um pouco de cada modalidade, né, para as pessoas entenderem. Porque muitas vezes também as pessoas pensam, o que é contemporâneo? Mas é zumba, eu quero fazer um tipo de dança, mas qual que é? É o dança de salão, é o quê? Então é para mostrar mesmo e para divertir, né? Pra gente se emocionar, né? Assim, a preparação, né? E me surpreendeu, porque como nós não temos nem um ano, né? Então foi um ensaio rápido, dedicação e a pesquisa, qual figurino, como que vai ser a música, né? Foi toda uma preparação bem rápida, mas que deu certo, tá dando certo, tá todo mundo muito feliz. No offense to you, don't waste your time. Here's why.